Pode, pode fechar, cara. Pode fechar. É, pode fechar. Caralho, não caiu, velho. Não, tomou, não tomou. Tem vacina e a gama? Tem. Ah, passa. Na parte de baixo é a gama? Em cima. Meu plate. Tem seringa aí. Usei aqui. Eu vou direito, tô marcando a saída da direita da delegacia. No quadrado, não? É, não, no lado não, da delegacia inteira, quadrado não. Ai, desmaiei. Nem vi da onde. Caralho! Nem vi, morri! Tô ouvindo.